Fala galera, somos a Cia Cadence e hoje estamos aqui para ensinar para vocês a coreografia da música Sapequinha da Lesha e o MC Lan, beleza? Espero poder ajudar, tá? Pra quem não me conhece, eu sou o Kaique. Eu sou a Milena. Nossas redes sociais vai estar aqui embaixo para vocês estarem seguindo o Cadence também, beleza? E vamos lá. Galera, lembrando que vocês podem dançar de frente para o vídeo, porque o vídeo vai estar invertido, tá? Vamos lá, gente. Galera, vamos lá então. Vai começar de costas, tá? De costas, beleza? A sua mãozinha você vai marcar aqui, ó. Isso aqui, bem diva mesmo, bem bem. Então você vai marcar duas vezes com o seu quadril, ele vai mexer aqui, ó. Então vai, ó. Um e dois, beleza? E dois. Com essa perna aqui, você vai virar e vai parar nessa posição. Beleza? Parou aqui. Daí você vai levar o seu quadril e voltar, ó. Pá, pá. Ok? Então vamos lá, ó. Pá, pá. Beleza? Daqui você vai dar um tempinho para você poder fazer a sarrada. Sarrou. Pá. Agora você vai fazer isso aqui, ó. Você vai só marcar aqui e voltar na posição. Então, pá, pá. Voltou na posição. Desceu. Você pode descer tanto para um lado só ou para o lado de frente com o seu amigo. E vai fazer isso aqui, ó. Um, dois. Ok? E um, dois. De novo, ó. Marcou aqui. Desceu aqui, né? Daí você vai fazer isso aqui, ó. Um, dois. Beleza? E vai voltar para frente, ó. Apontando. Beleza? Depois você vai marcar aqui, ó. Um, dois. Aí você vai quicar. Um, dois, três, quatro. Fecha de novo. Um, dois. Daí você vai quicar duas vezes, ó. Uma, duas, levantou. Tá. Na hora que você levantar, você vai marcar aqui, ó. Um, dois e um, dois, três, quatro. Não, na verdade é três. Um, dois, três. Beleza? Desculpa, gente. Depois você vai marcar aqui, ó. Um, dois e um, dois, três, quatro. Acabou aqui, você vai fazer esse movimento muito rápido, ó. Mão no glúteo, mão na frente e mão no seio. Então, ó. Carai, carai, carai. Bem rápido, ó. Carai, carai, carai. E vai virar. Virar, você vai jogar o seu glúteo lá pro lado de lá, pro lado direito. Fechou? Daí você vai subir aqui, ó, e vai bater palminha, pá, pá. Fechou? Daí você vai me marcar aqui, ó. Um, dois, com o braço estendido. Três, quatro. Um, dois, três. Parou? Você vai girar o glúteo três vezes. Um, dois, três e parar. E agora você vai marcar seis vezes com a bunda. Depois você vai voltar a repetir tudo de novo, ó. Então foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e vem, ó. Sapequinha, mostra esse poder. Pá, pá. Sarrou. Pá, pá. Desceu. Ok? E pá, pá. Voltou pra frente e vai voltar. Um, dois, subiu. E um, dois, três, quatro. E agora você não vai fazer isso aqui. Um, dois, três. Você vai fazer isso aqui, ó. Cara, cara. Um, dois. Já vai virar. Ok? Virou. Pá, pá. Apa. Aí vem. Um, dois, três e quatro. E um, dois, três. Parou de novo. Um, dois, três. Beleza? Daqui você vai fazer o quê, gente? Ó. Você vai virar. Você vai daqui, você só vai virar a perna aqui, ok? Vai descer, subir. Daí você pega a mesma perna sua que tá na frente, virou, tá? Desceu, subiu, ok? Daí aqui você vai só
mexer a bunda, tá? O tremeu. Daquele movimento que você fez aqui, ó. Bunda, frente e peito, você vai fazer desse lado agora. Tipo, um, dois, três. Daí agora, gente, você vai marcar aqui, ó. Você vai cruzar a perna na frente e vai puxar. Um e dois. Vai voltar pra frente. Um, dois e três e quatro. Outro lado. Um e dois e três e quatro. Pra trás. Um, dois, três e quatro. Parou? Vai fazer isso aqui, ó. Um, dois, dois, dois. Um, dois, dois, dois. Um, dois, dois, dois. E vai olhar pra frente. Pra trás. Beleza? Daí agora você vai colocar o braço lá em cima e vai vir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Parou. Rebolou, rebolou. E finalizou. Beleza? Então essa foi mais uma videoaula. Espero ter ajudado vocês. O link do vídeo vai estar aqui embaixo. E no final do vídeo aqui também. Aqui em cima, aqui, ó. Do ladinho da Milena. Beleza? Um beijo e até o próximo vídeo.